Aê, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, estamos aqui. Olha o cara sem capacete. Corajoso. Estamos aqui em Morada Nova. Aqui, aventureiro, tem que andar de capacete. E os homens estão sempre aqui na rua. Aí, tô indo ali na indústria, né? Fábrica de cadeira. Zé Neto das cadeiras. Aqui passa não. Da curva aqui. É, nós vamos lá no Zé Neto das Cadeiras. Nós temos uns projetos aí, aventureiros. Pra gente fazer uma parceria. Como é que vocês vão ver aí? Mas assim nós já temos, né? Há um bom tempo. Zé Neto é meu primo. E nós somos um dos meus primos mais chegados, vamos dizer assim. E a gente sempre conversa, né? Eu vou lá dar uma olhada. Estamos aqui em Morada Nova. Aqui, ó, é o outro primo meu. Que é o Titico, é a São Francisco. Ó, eles vendem também de tudo aqui, cadeira e tudo mais. Estamos aqui no bairro São Francisco. Pressa. Hoje é sábado, né? É 10, 15 da manhã. E vamos aqui na fábrica. Tá aberta ainda. Olha aqui, eu vou entrar com tudo. Olha os homens fortes. E aí, doutor José Neto? Doutor José Lourenço. Deixa eu ir ali. Alô, mano. Valeu, José Neto. É, saindo aqui do da oficina. Eu vi se eu vou lá no Roberto. Roberto Motos. Pegar o carnê. Pagamento do seguro dessa moto. E vou pedir o.
João Paulo para dar uma olhada na caixa de direção, porque ele arrumou, ficou batendo, ele apertou de novo, ficou batendo de novo, aí eu pedi um rapaz lá em Panabuiu para dar uma pista. Parque das Crianças. Igreja Matriz de Morada Nova. Aqui no... Olha como é que tá hoje aqui. Aí João Paulo já foi embora? Ele tá aqui ainda? Estamos aqui no Roberto, como vocês viram aí, a gente está dando uma checada. Me deu uma olhada legal, viu que João Paulo está viajando. Ô Cauã, por favor, uma calibrada para nós aqui, Cauã. Vai calibrar o pneu aqui da Negona. Esse aqui, agora aqui a gente olha, a gente não sabe quem é aqui, é tudo um só, aí. Isso aqui é uma, é dois, não é gêmeo não, viu, é pai e filho.
dá uma calibrada. E atrás pode colocar 35. Tava baixo, hein? Eu acho que ele tá vazando algum pouquinho, talvez. Eu calibrei semana passada? 25. Oi? Avisei. É, o pai fez o filme do racheiro também aqui, ó. Mas esse aqui, quando eu conheci, era mecânico. Trabalha aqui com mecânico. Aí tomou a frente aqui da borracharia e faz serviço também de mecânico quando precisa. Se eu não me engano, foi revisando a minha moto uma vez, na Branca de Neve, eu acho. A branquinha. Show de bola, estamos aqui. Roberto morreu, é um sábado, aventureiro. Tá meio, né? Aquele negócio assim, já muitos mecânicos já fugiram. Tá furto pra casa. Tá paradão. Mas olha lá. Ainda tem muita gente. E lá fora. Vamos dar uma olhada aqui na parte da loja. A loja, aventureiro, agora deve estar paradão, né? Porque 11h50, olha aqui. Olha o jovem aqui. 11h50 da manhã, muita gente já foi embora. Mas o balcão como é que ainda tá, ó. E é assim. Os capacetes, rádio, tipo de pneu. Manuela ali. É isso aqui. Ainda tem a outra parte depois dali, tem a outra parte pra cá. Depósito em cima. E é isso aqui. Centro da cidade. O Roberto Bike lá no fundo. E é isso aí. Precisou de qualquer coisa, sua moto merece. Roberto Bike. Estamos nós aqui no Roberto Motos, Morada Nova. Pois é, foi básico, coisinha básica, simples e tranquilo. Falando nisso, é para a antena, ó. Vim colocar essa antena. Ah, o Jó tá ali, tá indo pro ar. Vou ver com ele. Então, aventureiro, vamos saindo aqui do Roberto. Agora vamos em casa, né? Bem pertinho aqui, mano. Esse carro vermelho aí. Mas é contramão esse pedaço. Bem fácil de você encontrar os homens logo ali.
É, aventureiro, aqui, ó. Morada Nova. Que é considerado centro. Aqui é cortando caminho, meu, pro direito aí pelo centro. Isso aqui é há uns anos atrás, isso aqui era tudo alagado, isso aqui era um açude. Por isso que esse bairro aí do lado aí era chamado de Açudim, né? Que hoje é chamado 2 de agosto. Mas era Açudim. Porque tudo isso aqui era um açude. Aí foram aterrando. Aqui é um encontro dos meninos, né? Das piriguetes. É, aventureiro, já vai dar meio-dia. Aventuras, família sobre rodas.